Moeda gigibe dessa moeda de evento de Natal. Vou mandar só pra Rei 00123 SD, CD, né? SD, SD, porque CD. Vamos lá, sem mais enrolação. Vamos... Ó, o melhor lugar de farm aí pra você conseguir bilhões mesmo. Eu consegui bastante bilhões, consegui bastantes pets aqui. Muitos, eu estou com 746. 746 pets, tipo, olha o tanto aqui, Santa Pearls. Olha o tanto de pet que eu tenho aí, galera. E esses pets aqui também de 76.7 bilhões. Tô com vários eggs aí. O que é que eu vou fazer? Eu vou fazer as melhores fusões. Que aí com essas melhores fuzes ele já libera espaço. E liberando espaço já me ajuda. O que é que eu vou fazer? Ó, galerinha. Eu vou pausar o vídeo. Vou só dizer que pra aqui todos aqui, ó. Vocês vão ver os melhores, ó. Só vai equipar os pets que eu dei as melhores fuzes agora. Então quando eu voltar, vocês vão ver o tanto de fusão que eu dei com esses 746 pets. Eu estou muito forte. Hoje vocês vão saber pela hashtag vão ganhar pets. Hoje vocês vão saber pelas muitas coisas aí. Então é em busca do Rank Cat. Já vou aqui rapidão. Já vou aqui, ó, cadê Marcos Drummond, Christmas Eventos, aqui, pronto. É aqui que é o local, o evento de Natal, é onde você pega o Hunger Cat de Natal, é muito lindo, galera. Deixa eu ver a galerinha o que é que tá falando, só ficando sinceramente, acho melhor farmar aqui. Salve, manda salve aí, Marcos. Claro, it's underline Eric, é, Natalie, salve, é, eu vou dar uma dica aí. E aí, Marcos, sou eu seu fã, muito obrigado. Valeu, gente. Então, partiu. Hunger Cat partiu, melhor local de pegar Mythical agora. Vocês vão ver quando eu voltar. Pronto, galerinha, já voltei aqui. Já estou com os pets que eu consegui fazer, fuzes das melhores fuzes, fazer as melhores evoluções. Eu consegui fazer um aqui, ó, um Silver Dragon de 106 bilhões. Outro Silver Stang de 42 bilhões. Outro pet de 27.6 bilhões. Outro pet de 19 bilhões. E outro pet 18. Esses pets aí aqui é tudo dando fuzem e fazendo as melhores evoluções. Como eu disse, vocês querem que eu traga um vídeo só pra ele mesmo, específico, só pra fazer fuzem, trazendo as melhores qualidades de pets. Vocês comentam aí nos comentários que eu vou trazer as melhores fuzem fazendo pet de 106 bilhões, tá vendo? Ó? Só pets que eu fiz agora, tá vendo? Esses pets eram os que estavam equipados. Olha o tanto de pet, galerinha, agora que eu estou forte, tanto mítico. Então é fácil, é prático, e agora vamos em busca do Hunger Cat. Tá, meus boots ativados, totalmente ativado, partiu. Foi evolução. Então já consegui um Silver Dragon. É, dizem que é 0,00000%. Quer dizer o quê? Quer dizer que se tiver é 1% pro mundo inteiro. Por isso que eu digo que os youtubers estão pegando emprestadinho pro outro ou comprando com dólares. Dólares é difícil, né, galerinha? É muito difícil pegar dólares, pegar dólar, e o dólar é muito caro. Olha a galerinha aí. Nossa, Max, é sortudo, galera. Não é sortudo, gente. É simples, não precisa ser sortudo aqui. É só você juntar muitos, mas muito moedas de gibre e farmar, e simplesmente abrir. Então, simplesmente você abre e você vai conseguir muito mítico, muito lendário. Pedro Big Game, salve também. Salve também aí, Natalier. Se eu tivesse sortudo, gente, se eu fosse sortudo, eu estaria com o Hunger Cat de Natal. Olha o tanto de lendário. Olha o tanto de lendário, um dovo. Olha, gente do céu, meu Deus do céu. E aí, é como eu disse, vocês podem ganhar através da hashtag, através do código, através do coisa. Então, aqui é o melhor local pra você pegar mítico. Melhor local de pegar mítico aí. Muito mítico mesmo. Ó, tá vendo? Eu só consigo mítico através de mítico, mítico, mítico. E sempre evoluindo. Como assim, evoluindo? Sempre dando, indo lá no shopping, ou você pode ir em um local específico. Tem um local específico que você faz isso tudo. Deixa eu ver aqui. Aqui só tem um banco, né? Só tem um banco, até agora só tem um banco. E o banco necessitaria o quê? O que é que o banco necessita? De gemas e de pets pra você guardar. Pra você compartilhar com seus amigos, pra vocês deixar muito forte. Cadê o Hunger Cat, hein? Hoje não tô com muita sorte não pra esse Hunger Cat. Hunger Cat é em busca, mas é 6 bilhões, galera. 6 bilhões de moedas de gibre. Então, acho que eu tenho uma porcentagem aí pra ver se eu consigo ganhar. O Not Power Wolf. Se não te for o Wolf, o lendário pra mim é pra fazer pra galerinha. Pronto, ó. Aê, Silver Stanger. Mythical. Eu quero aquele Gold e Rainbow. Gold e Rainbow. Quando aparece Gold e Rainbow, eu fico Kakaroto 8930. Salve. Ó. Ó o tanto de Norte Polywolf. E outra dica importante pra você conseguir muito mítico. Se vocês tiverem simplesmente aí, vocês tiverem facilmente muito, mas muito gemas. Mas muitas gemas. Muitos diamantes. Por que eu digo isso? Porque com muitos diamantes, vocês esperam 3 horas da tarde e 3 horas da manhã. Vocês esperam aparecer o mercado misterioso na Vulcano. No mundo da Vulcano, na área da Vulcano. Você vai lá na Vulcano,
que é lá da Spawn Road. Você vai bem no último mundo, você espera bem no cantinho, e aí você compra pet de 24 milhões. Eu tô com 160, eu posso comprar 164, posso comprar bastante. Posso comprar o máximo que eles vendem. Se eu for pra outro, coisa, tem que ter um K de conta. Tem que comprar um K de conta com muitas gemas, com muitos diamantes. E aí eu compraria muitos, ou se não você vem aqui. Se você não tiver gemas, você junte bastante, como eu falei. O melhor local pra você farmar, pra você conseguir muitos coins aí, muitos coins de gibe, você precisa facilmente ir lá na Tech. Na Tech é o melhor local pra farm. A galera diz que o Raven Gates é boa. Não é muito pra mim, porque meus pets são muito fortes. Meu Deus, eu não tô conseguindo muito mítico aqui hoje não, hein? Nem mítico eu tô pegando. Será que vem ele? O Hunger Cat? Deixa eu ver quantos por cento é. Não diz quantos por cento é. Se dissesse, seria ótimo. Não diz. Olha lá, só pega esse agora Silver Dragon. Silver Dragon. Mas claro, eu estou com muito Silver Dragon. Estou com muito Santa Paula. Estou com muitas coisas. Vocês viram que eu trouxe o último vídeo que eu trouxe com muitos códigos. Muitas coisas pra vocês farmar, pra vocês conseguir muitas coisas interessantes. Ó, Silver Dragon, Silver Dragon. Pera aí, eu vou sair. Vou ativar aqui, é o 647 para 743, já tá quase dando. Ó, e eu ganho muito boost também, Ultra Luck, Super Luck, Triple Coins e Triple Damage, eu ganho bastante mesmo. Por quê? Porque quanto mais você abre aqueles slot bags, aqueles presentes de Natal, aquelas coisas, aí ele te ajuda demais a você conseguir, ó lá, já consigo o Silver Dragon, que é isso, ó, Silver Dragon. Te ajuda demais a vocês ativar os boosts e conseguir muitas coisas, muitos TP coins, muito tudo, vamos dizer, por exemplo, a hashtag de hoje que eu peço é hashtag Hunger, Hunger Cact, vamos lá, não sei, underline, salve aí, beleza? Meu Deus do céu, hoje eu não estou com sorte, será que servidor privado é mais sorte, servidor público é mais difícil? Por quê? Meu Deus do céu, olha, Rainbow Festival Elf, lendário, o cara é mítico. Eu acho que eu vou pro VIP, hein? Ô, oh, louco. Índice underline Carlos 1098, 7868, 2901K agosto. Ah, de novo? Meu Deus do céu. Acho que eu vou pro Mítico, hein? Ou pro VIP. Que aqui tá difícil. Só quando eu conseguir o Hunger Cat. É, gente, tem demais aqui. Olha. Olha o Silver Stang. Outro Silver Stang. Aí, outro Silver. Vamos lá, vamos correr, corre. Então, ó, duas maneiras fáceis de conseguir Mítico. Tem! Essa maneira que eu falo, que é usando o código, que tá fixado nos comentários, você vai ganhar um pet de 129 bilhões. Pet da atualização, que dá pra você fazer, transformar ele em 362 bilhões. De 129 bilhões pra 362 bilhões. É fácil, é só você ir na Dark Tech, vai na Dark Mary, coloca lá, deixa por 5 dias, e aí com 5 dias você pega. Aí, em breve, vai ter atualização. Eu acho que certamente vai ser no sábado, no dia 25, no Natal. Certamente isso. Por que eu digo certamente isso? Veja aqui, galera. Veja aqui, por exemplo. Ó, Coming Very Soon. Quer dizer, em breve. Vai ter diamantes, muitos presentes e muitos aqui é muito incrível. Olha o tanto de diamantes. É o treinador do Papai Noel. Olha o tanto de presentes. Olha o tanto de sacos de slots. Então, ó, louco. Jagzani, salve também. Olha, vamos esperar 719. Vamos esperar dar 719. E aí, eu vou dar as melhores fuzes pra vocês verem aí, ó. Ó, foi... Foi. Eu só vou fazer um negócio. Vocês vão ver dessa fusão aqui, ó. Deixa eu ver, 728. Vou fazer uma fusão com esses pets de 98 bilhões. Esses pets Silver Stang. Ó, Silver Dragon. Deixa eu ver isso aqui. Vamos lá, vai. Tá bom, já vi. É Silver Stang mesmo. Ó, louco. Agora foi. 737 para 744, já deu agora. Pronto. Eu vou aqui. Vamos aqui. Vamos na Dark Tech. É aqui onde você coloca seus pets. Vem aqui. Então, gente, comenta aí. Hashtag de hoje, vocês sabem. Hashtag Hunger, mais um link do Roblox. Mais print lá no Twitter, Facebook, Instagram ou Discord. Mas faça Discord que eu vejo diretamente. Vamos colocar V. Make, não. V, não. Vamos ver V, porque às vezes tem uns pets tudo pronto. Tá vendo esses pets aqui, ó? De um dia, dois dias. Esses pets são os que eu fiz. Que eu tô fazendo aí. Pra ficar uns pets de 362 bilhões. Mais forte. Eu estou com 12 bilhões, parece. 2 trilhões, exatamente. Mas aqui não, só esses pets de 98, pronto, 1, 2, 3, 4, 5, em meia hora a gente sabe o quanto ele vai dar, beleza? Deixa eu ver aqui, ó, 30 minutos, rewards, esses pets são muito mais fortes que esse, eu acho, que é de 312, esses aqui são do Galaxy Force, da penúltima atualização, xixi, Rafinha, xixi, salve,
Sim, galerinha, e o interessante dessa jornada aqui, porque vocês me perguntam, Marcos, como é que você consegue tanto bilhões de moedas aí, da atualização, de moedas do evento de Natal? Porque eu não consigo. Ah, Marcos, mas vocês têm uns pets fortes. Ah, Marcos, vocês sempre colocam, desculpa, não é isso, galera. Faz o seguinte, coloca a hashtag agora, a galerinha que coloca a hashtag forte, e o seu link do Roblox vai ganhar dois pets de, deixa eu ver exatamente, dois pets pra cada galera. Exatamente, deixa eu ver. Não, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar um pet pra cada galerinha que usar a hashtag agora, forte, vai ganhar um pet de 38.5 bilhões, ou até pet de 44 bilhões. Hashtag forte, isso é link do Roblox, mas tem que chegar, tirar print, mandar Instagram, ou Twitter, ou Facebook, beleza? Não venham com desculpa que eu vou dar pet pra vocês agora, um pet cada pessoa colocar hashtag agora. Hashtag agora. E vou dizer qual é o melhor local, o melhor método de farm. Vocês sabem que eu farmo sempre aqui na Tech Entry. Mas esta PUC Chester é muito boa também. Você ganha muito melhor. Por que eu vou dizer isso pra vocês? Vamos chegar aqui na esta PUC. Deixa eu só colocar, estou com 15 de 19 pets. Por quê? Porque Max Drummond? Max Drummond está exatamente como? Eu estou com um pet Santa Claus de 362 bilhões. Pronto, cheguei na esta PUC Chester. Vou mandar salve aqui para W3B Underline Lavin. Salve também Derek. Derek Charão, DX São, meu sonho era conhecer ele. Vamos dar, tem sorteio, Pedro Big Games, XX Rafinha, nossa, peguei dois míticos aí, não é sorte, gente, como eu falei, não precisa ter sorte, só ativar os boosts de Ultra Luck, Super Luck. O jogo, o Big Games ajudou a gente, o Preston, ele ajudou demais a gente, por quê? Porque ele colocou aí pra vocês ganhar muito mítico, não é sorte, é só farmar. Farme muito moeda que vocês vão ver aí o tanto de pets que vão ganhar. Esses pets aqui vocês ganham através, ó. Cada pessoa que colocar o código do Quai, enquanto eu tô farmando aqui, é simples. Vai ganhar um pet desse de 129 bilhões, um Santa Prata de 129 bilhões. Ah, não consigo colocar porque eu já coloquei com a dia da pessoa. Beleza, de boa. GG, mas tem a hashtag. Coloca a hashtag forte e o seu link do Roblox. E vai no Discord Instagram, porque pelos comentários é muitos comentários. É 100, 200, 300 comentários cada vídeo. Então não tem como eu ler. Eu sou só uma pessoa, não sou um robô que vai lendo tudo. Beleza? É simples, o Max sumiu do nada. Tem no canal do Marcos, soltei? Vai ter, gente. É porque eu tô muito aí farmando demais, então eu não tenho tempo muito pra farmar. Ou pra fazer sorteio. Mas eu vou trazer através de um dia aí. E a galerinha me ajudar, beleza? Ó, 1.89 bilhões. Tá vendo o tanto de bilhões que eu tô ganhando aqui? Você acha que... Milhões, quer dizer. Você acha que se eu focar simplesmente... Olha lá, Marcos, eu sei um truque. Aí, de farmar muito doce. Deixa eu perguntar como? Se, olha, o melhor farm é aqui e no Tech. Tá vendo na Tech? Tech Entry, com os boosts ativados, por isso que eu faço muito boost de triple coins e boost de damage, 3 vezes mais damage. Fala aí então, sim, não, tem, 19 equipados, deixa eu ver quantos, falar nisso em 20 ou 19, eu vou ver quantos equipados eu vou. Deixa eu ver aqui, Marcos Drummond, vamos aqui na Tech City, pronto. Cheguei na Tech City, tô com 633 patches. Precisa só de 13. Nossa senhora, 13 pets? Bota 9 nesse baú e 10 no outro. Beleza, vou colocar agora. Olha lá, galerinha. A dica que ele está falando em primeira mão pra vocês. Melhores dicas do Miguel 735292, salve. Então, Extreme Drago, salve. Então, a galerinha diz assim, ó. W3B falou. W3B, underline Navi. Bota 9 nesse baú que a gente tava. Então, vamos lá. Vou colocar 9, mas tem um pouco Chester. Então vamos tirar aqui as configurações. Vamos aqui em 7 QR, pad single. Vamos só acabar isso aqui. Novo aqui, né? E aí, Marcos? E aí, beleza? Ah, galerinha, Marcos Drummond tá com 536 pads, tudo top. Então, através da hashtag, isso aqui ainda vou fazer ainda, muito pads, ó. Muitos pads aí pra vocês, muito pads. Sou seu fã. Muito obrigado, Miguel 735292. Salve. Então, a galerinha que pediu salve, eu já tô mandando salve pra todo mundo. Show Carlos 1098-7868, Extreme Dragos, salve, It's Underline Ekre, Eric, Marcos Drummond, Miguel 735292, Mili, Natalie, já dei pet pra ela, Pedro Big Games, W3B Underline Lavin e XXRDXX. Salve pra galerinha! Então, Marcos, tu podia emprestar dois pets aí, um ruim negócio de. Tipo, meu canal, sou membro do seu canal. Emprestar que é complicado, é melhor dar, galerinha, porque um dia eu emprestei um cara, um pet, um rank cat, e ele me roubou, pelo menos só isso. Vamos lá, 9 nesse, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9. Beleza. E agora, na Giante Alliance Chester. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, 10 pets equipados. Vamos ver a contagem. Vamos ver quanto é que vem. Como é que não vem. Eu acho que não seria muito interessante. Não seria meio óbvio. Por quê? Seria meio óbvio. Porque eu vou ganhar nos dois lados. Então, eu vou ganhar muito. Miguel disse 20, 200 milhões. Max, seus vídeos, deixa eu ver aqui. Vamos lá. Max. Vamos dar um pouquinho de pets pra galerinha. Deixa eu ver. Mili, Carlos, Miguel. Vamos lá pra Max. Miguel, aceita, pronto. Vamos dar um pet ao Miguel. 54 bilhões. Calma, Miguel, não precisa desses pets. Não precisa dar esses pets. Vamos lá, galerinha. Ah, mas ele quer dar, então vamos lá. Vamos lá, não tem jeito. Se ele não quiser os pets.